vlog aqui no canal. Gente, hoje eu não tô tão bem assim, eu estou com um pouquinho de dor de garganta. Não tô muito bem de saúde assim, né, por esses dias, por causa do... Talvez a garganta tá me deixando com um pouco de febre às vezes. Mas então, por isso que eu tô com essa cara estranha, tá? Mas mesmo assim, ontem eu tava pior, hoje já que eu tô melhor, eu vou lá ajudar minha prima, tá? A preparar o aniversário da minha sobrinha, que vocês ficaram sabendo, né? Que eu falei em um vídeo que eu ia lá comprar as coisas com ela, né? De decoração. E eu vou ajudar ela agora, gente. Já vai dar 4 horas da tarde. Eu fiquei de manhã, só que ela falou que não ia começar de manhã, que ia começar só de tarde. Aí eu peguei e falei, então eu vou mais tarde. Só que agora eu parei pra editar um vídeo ali pra vocês, que tá sem vídeo no canal. Aí eu tive que parar pra editar esse vídeo pra depois eu ir pra lá. Então agora já são 4 e poucas. Agora eu vou pra casa dela e vou mostrar tudo pra vocês. O que a gente vai fazer. Minha mãe tá lá ajudando já. E vou levar vocês com a gente, porque eu falei pra minha prima. Eu falei aí, ó, prima, eu tenho um monte. Eu tenho mais de 12 mil amigas pra vir ajudar a gente aqui. Você quer que eu chame elas? Aí ela falou, sim. Então eu falei, vou levar todo mundo. Vamos então todo mundo, vocês aí. Vou levar todo mundo que tá aqui pra poder ajudar. Mas é pra todo mundo ajudar, não é pra comer os docinhos, que eu vou ficar de olho em vocês, tá bom? Mas tô brincando, gente. Então, aí eu falei pra ela que eu vou levar todo mundo. Ela falou, pode trazer. Então eu falei, amém, então eu vou levar todo mundo. Aí vamos então agora pra lá. Eu vou assim mesmo, dar uma ajeitadinha no meu cabelo aqui e pronto. E a gente vai ajudar ela, tá bom? Cheguei, pessoal. Tá aqui, tá um friozinho tão bom, é um frio, né? A princesa, ela que vai fazer aniversário amanhã. Um aninho. Ai, que linda, surpresinhas. É? Como é que fez? Eu, minha mãe e minha mãe. Gente, agora a gente tá secando as uvinhas e tirando pra fazer tipo um docinho, sabe? A gente coloca no meio da uvinha, docinho verde. Qual o nome desse docinho de uva? Uvinha. Uvinha, gente, o nome. Tem que tirar com cuidado porque o coco não pode ficar molhado. Meninas, olha, parei aqui rapidinho pra mostrar pra vocês, ó. Minha prima fez o cajuzinho, né, que fala. Que é aquele brigadeiro de amendoim. Olha, gente, que bonito. Olha, tá vendo? E aqui dentro ela fez balinhas. E é tipo balinha, é tipo cocadinha, sabe? Balinha de coco, uma delícia. Então, gente, a gente já sequei as uvinhas. Olha os copinhos que ela comprou, aquele jeito que eu fui com ela. Ela comprou tudo na cor amarelo e preto, porque o tema é da abelhinha, tá bom? Foi bem difícil pra achar coisa de abelhinha, porque não tem nada, só tem coisa de personagens. É Frozen, Minnie, só tem esses personagens. E a abelhinha foi bem difícil, então a Lu teve que improvisar algumas coisas, mas vai ficar bem legal no final das contas, tá? O aniversariante tá aqui, ó. Né, Gabi? Olha ela aqui. Oi, fofa. Opa. Vocês ficam aqui pra ajudar a gente, tá bom? Assistindo aí. Então, gente, ó, a gente tá aqui agora fazendo os docinhos. Eu tô fazendo aquele ao vivo que eu falei pra vocês, sabe? E olha quem tá aqui, vou mostrar pra... Calma aí, vou mostrar pra vocês uma pessoa da família que nunca apareceu aqui no canal, mas hoje ela vai aparecer. Ela tá morrendo de vergonha, gente. Olha, minha prima. Olha, tá vendo? Cajuzinho, tem a uvinha. E a Lu tá fazendo brigadeiro. Minha mãe também tá aqui. Oi, tudo bom, gente? A minha prima ali, ó. Oi. Todo mundo trabalhando, né, gente? Olha, amigas, que bonitinho que fica. Nossa, o contraste ficou lindo. Vou mostrar de pertinho pra vocês, olha. Ficou lindo, né, a cor do brigadeiro. Deixa eu colocar aqui pra... Agora sim, gente, ó, mais espaço pra trabalhar aqui. Bom dia, pessoal. Então, aqui é outro dia, hoje é sábado, ontem foi sexta-feira. E eu não filmei mais nada pra vocês, gente, porque a gente basicamente só ficou enrolando os docinhos a tarde inteira, foi muito docinho. E o bolo, o pessoal tá fazendo agora de manhã, agora já são 11 e pouca da manhã, e eu tô indo pra lá agora, tá?
amiga, tava aqui fazendo o cabelo da minha sobrinha, ainda agora eu vou pranchar, já escovei. E olha o tanto de bexiga em cima da cama. Eles estão na correria, não tô nem podendo ajudar agora. Minhas amigas lindas, então, olha só, foi uma correria lá na casa da minha prima, que é tanto que não deu pra mim gravar mais nada pra vocês. Terminei de fazer o cabelo da Lívia e fui. Já vim pra casa fazer o cabelo da minha mãe. Tinha uma pessoa, que é o irmão da igreja também, que eu ia fazer o cabelo dele. Olha o meu cabelo que eu fiz, gente. Aí o que acontece? Agora eu tô super atrasada, já são 5 horas e tava marcado pra 4 horas. Porque eu tava fazendo meu cabelo, cuidando de mim, colocando uma roupinha, né, pra poder ir mais arrumadinha. Tá frio hoje, gente. Mas então, olha, eu vou passar agora meu cartão de memória pra câmera. Então não vou ficar mais falando com vocês assim, vou mostrar pra vocês algumas coisas com a câmera, tá bom? E é isso, meus amores. Se estiver gostando do vídeo, clique em gostei. Gente, olha só que lindo. Cheguei aqui, tá tudo de gente. Tô mostrando pra vocês decoração, gente, ó. Foi bem difícil porque não tinha nada da Belinha. Mas no final, ó, deu tudo certo. Ela imprimiu da internet. Ficou bem bonitinho. Aqui tem essa mesa super fofa com os balões, ó. Olha os docinhos. Ali as lembrancinhas. E ali, ó, os docinhos que a gente fez ontem. Amores, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Não gravei nada, gente, nada mesmo da festa, só um pedacinho, tá? Por quê? Porque eu tive que tirar meu cartão de memória pra poder colocar na câmera. Então eu não pude ficar gravando o vlog. Mas foi muito legal, graças a Deus, foi uma bênção, veio bastante gente. Eu vou mostrar pra vocês agora as fotinhas que a gente tirou, tá bom? Pra vocês verem mais ou menos como é que foi as pessoas que vieram. Aí eu fui pra igreja agora, eu cheguei e tô vendo as roupinhas que ela ganhou. Ganhou bastante roupa, vou mostrar pra vocês algumas coisinhas rapidinho, tá bom? Tá bom, meninas? Então também, como não era festa assim minha mesmo, eu não fiquei também tá expondo muita coisa, né? Peraí, deixa eu mostrar. Olha, gente, tanto que fofa. Eu já acabei de ver uma por uma, olha. É lindo esse vestidinho aqui, eu amei, olha. De manga comprida. Tem roupa de frio, só que eu não vou mostrar tudo assim, gente, só assim pra vocês verem. Essa aqui é lindinha, uma blusa de frio, olha a estampa. Várias roupas, ó. Várias, né? Ó, bastante. Tá vendo, gente? E essas botinhas. Enquanto eu fui pra igreja, eles já lavaram tudo, já limpou. Passei aqui pra poder pegar algumas coisas minhas. Então, amigas, vocês gostaram da festinha? Foi por mais que eu não dei muita atenção pra vocês, me perdoem. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Foi com muito carinho que eu fiz, eu compartilhei pra vocês algumas partes da minha vida, porque vocês são minhas amigas e são da minha família também. O bolo tava muito bom, era de sonho de valsa, e eu filmei pra vocês, vocês viram, né, as fotos também. E é isso, se você gostou desse vlog, eu quero pedir pra você deixar o seu gostei, se inscrever aqui embaixo no canal, tá bom? E comentar nesse vídeo falando o que você achou. E tudo mais, tá bom? Seu comentário é sempre bem-vindo. Por mais que alguma crítica construtiva, eu vou aceitar assim, tá bom? Um beijinho, amigas. Fiquem com Deus. Agora eu vou passar os vídeos pro meu irmão, pro computador que tá aqui na câmera, tá bom? Que eu tô gravando agora. Aqui o computador já tá ligado. Eu vou passar aqui pra ele, tá bom? E vou pra casa já, porque já vai dar o quê? Deixa eu ver, agora já são 10h20 da noite. Eles devem estar cansados, eles têm que descansar. A gente tem que dar... embora. Tá bom, meus amores? Então é isso.